No dia 28 de fevereiro foi celebrado o Dia Internacional de Combate às LERDOS, conhecidas como lesões por esforços repetitivos e distúrbios osteomusculares relacionados ao trabalho. Essa data foi instituída pela OMS. Então, a Secretaria de Saúde juntou algumas informações sobre o principal risco que magistrados e servidores estão expostos com base nas atividades realizadas, que é o risco ergonômico. E também trouxe algumas dicas e informações para a prevenção do aparecimento de queixas osteomusculares. O risco ergonômico é todo fator que possa interferir nas características psicofisiológicas do trabalhador e que vão afetar sua saúde. Com base nas nossas atividades, os principais riscos, por exemplo, são o ritmo excessivo de trabalho, a postura inadequada e a repetitividade das atividades em alguns casos. As nossas atividades, em sua maioria, são desempenhadas na posição sentada e com o uso do computador. E mesmo assim, somada à tecnologia da informação, fica a dúvida: por que as pessoas sentem tanto dolorimento muscular ao trabalhar com o computador? E a resposta está na pouca mobilidade do corpo durante a jornada de trabalho, já que tudo está ao alcance de um clique, mas também pela presença de contrações estáticas, contrações musculares, que são aquelas que o corpo encontra se estabilizando determinado grupamento muscular para que outra parte trabalhe. E o que isso quer dizer? No caso de pessoas que utilizam computadores por longos períodos e que precisam fazer alguns ajustes ou correções posturais no posto de trabalho, acontecem pequenas contrações musculares estáticas, porém são mantidas por tempo prolongado. As áreas mais afetadas vão ser os músculos dos olhos, para fixar o olhar na tela, o músculo trapézio, que deixa a cabeça numa posição fixa, os músculos paravertebrais, que mantêm a estabilização da coluna vertebral durante a postura sentada, os músculos dos ombros, especialmente do lado direito, para uso do mouse, por conta da distância do mouse, e os músculos dos antebraços, que ficam voltados para baixo durante o uso do teclado e do mouse. E o que nós podemos fazer para prevenir? Existem alguns recursos disponíveis e acessíveis, começando pelos ajustes de posto de trabalho, quando necessário, as pausas periódicas, a cada 2 horas no máximo, uma pequena pausa de descanso, a ginástica de distensionamento, a exemplo da ginástica laboral, e manter um estilo de vida ativo, que contribui de forma positiva para a melhora da qualidade de vida de uma forma geral. Aqui no TRT7, nós dispomos de alguns acessórios e equipamentos que são recursos que ajudam a tornar o posto de trabalho mais confortável. Como, por exemplo, no caso de prevenção de lesões nos punhos, nós temos as almofadas ergonômicas para uso do mouse e do teclado, que auxiliam a manter a postura correta dos punhos e diminuir a compressão nessa região. O apoio para os pés, especialmente para pessoas com estatura abaixo de 1,70 m, evitando que as pernas fiquem penduradas. E o suporte lombar para pessoas com queixas de dor nessa região. O mouse ergonômico, que deixa o punho numa posição neutra, diminuindo a demanda muscular nessa musculatura e compressões durante o uso do mouse. E os suportes para notebooks, que foram comprados especificamente para os notebooks do Plano. Lembrando sempre que não existe uma postura onde se possa passar a jornada de trabalho toda em uma posição fixa. A flexibilidade no posto de trabalho, com mudanças posturais durante a jornada, é fator importante para diminuir a incidência de dor. O corpo humano foi projetado para o movimento, e se você tem dificuldades de ajustar o seu posto de trabalho ou está necessitando de algum acessório ou avaliação, entre em contato com a gente.